Bom dia, galerinha! Tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, só tô com essa cara porque eu tô bem cansadinha. E a mamãe cansada numa segunda-feira, tinha que ter acordado bem cedinho pra limpar a casa toda. Mas como eu já disse em vídeos anteriores, gente, eu tava um caco. E quando eu tô muito cansada, eu preciso chegar de deixar os meninos da escola dos meninos e dormir um pouco mais. E hoje foi um dia desse. Geralmente de segunda-feira acontece isso. Porque a noite de domingo para segunda geralmente é conturbada, sabe? Que os meninos perdem a rotina deles de dormir, fica elétrico e não consegue dormir rápido. E eu fico com eles na caminha, o Rafa também. Gente, não consegue dormir, eles não conseguem dormir. E essa noite eu consegui ir pro meu quarto, era 1 hora da manhã já. Então por isso estou acabada. Mas eu tenho uma missão muito importante, que é lavar o banheiro hoje, pelo menos lavar o banheiro agora na parte da manhã. E as outras coisas dá pra ir levando, mas o banheiro precisa, né? Então eu vou criar o ânimo, já fiz mais um balde de café. Eu tinha tomado já um cafezinho preto puro junto com o Rafa pra acompanhar. Mas eu acordei agora há pouco, já são 9h23, eu despertou meu celular 8h45. E aí eu já coloquei os lençóis pra lavar, né? Deixei as camas pra respirar um pouco. E é isso, gente. O dia tá lindo hoje, tá um sol maravilhoso pra secar todos os lençóis, tanto nosso quanto dos bebês, né? Então bora trabalhar, né? E daqui a pouco eu tenho que ir pro meu trabalho também lá no hospital. Então é isso. Se você gosta desse tipo de vídeo, rotina, vamos, bora animar junto comigo. Eu sei que eu tô desanimada hoje, eu tô até tombando pra cá. Mas, gente, eu vou melhorar. Comenta aqui no canal se a segunda-feira também é difícil pra você aí. E é isso, bora, né? Bora animar. Daqui a pouco o café vai fazer efeito, vai bater. E eu já vou estar despertadérrima pra fazer tudo. Mas antes de despertar, eu tenho que começar a fazer, senão não dá tempo, gente. Então é isso. A casa tá bagunçada, não vou nem mostrar pra vocês. Ui! Mas eu vou dar um jeito. Agachada aqui pra não precisar mudar a câmera, mas agora eu animei, ó. Já passei um pré-poo na cabeça aqui pra depois que tiver tudo pronto aqui no banheiro pra dar uma lavada no cabelo. Então, ó, animei e bora começar, né? Já trouxe aqui meus ajudantes, água sanitária, né? Vou passar tudo aqui em cima da pia. Passar um pouco aqui, dentro do vaso. E hoje eu tenho que lavar o box. Então eu vou lavar o box com detergente. E essa buchinha aqui, tá? Do lado mais grossinho. Com o box seco, viu, gente? Thank you.
O banheiro é uma parte dele para 10 partes de água. Gente, ó, finalizando o banheiro agora com esse desinfectante aqui da Urca. Eu gostei muito dele, viu? Pode comprar. Ele é mais barato do que as outras marcas, mas ele é muito cheiroso. Então eu passo tudo ele nas superfícies do banheiro pra ficar aquele cheirinho, né, de limpeza. Olha só como o banheiro ficou limpíssimo, gente. Muito bom mesmo. Olha. Aqui, gente, tá um pouco bagunçada essa parte. Preciso dar uma ajeitada. Mas não vai ser hoje, porque já são 10 horas e eu preciso lavar o cabelo, né? Tá aqui, ó, com o pré-poo. E trabalhar. Olha que bonitinhas as escovinhas de dente dos meninos. É, então ficou assim o banheiro, ó. Troquei também as toalhas. Eu não tenho tudo no verde mint, então eu coloquei tudo verde mint e azul, né, pra combinar. Coloquei até esse vasinho azul que não tava aqui. Achei que ficou fofo. O que vocês acharam? Agora eu vou tomar meu banho, lavar meu cabelo e já volto pra finalizar o vídeo. Gente, os lençóis já estão aqui, ó. Coloquei esse travesseiro pra tomar um ar hoje também.
Aqui tá o lençol do Vitor, o lençol do Arthur ali atrás e o nosso lençol. Já tô pronta, ó, pra sair. O cabelo ainda tá solto porque tá seco. Mas tem um monte de coisa que ficou por fazer aqui em casa. Olha o tanto de roupa pra guardar que eu lavei o final de semana. A cama dos bebês não arrumei, nem a minha, porque ainda tá sem lençol e não deu tempo. E é sobre isso, né? Igual eu falei pra vocês, que eu preciso fazer escolhas do que eu vou fazer no período que eu tô em casa. E hoje eu escolhi lavar o banheiro e meu cabelo, que é o que dava tempo. A louça também não lavei. Mas assim que eu chegar do trabalho, eu dou um jeito em tudo isso. Ó, esse aqui é o look do trabalho de hoje. Tênis, tem sempre sapato fechado. Calça, uma blusinha. Não pode ir com nada de adorno, ó. Nenhum acessório, nem na cabeça assim, ó. Só a presilha de amarrar o cabelo mesmo. E é isso. Então eu vou sair pra trabalhar agora. O jaleco já tá lá no carro. Minha bolsa também. Cabelinho lavado. Banheiro limpo, a mãe não quer guerra com ninguém. Então é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se inscreva no canal, se ainda não for inscrito. Um super beijo e até o próximo. Tchau!